sala aí, vou vacilar. Ele sabe isso aqui, ó. Isso é daí que você deu para empurrar, é por dengue que ela mata e ela tira. Algo que tem que isso é muito importante, mas ele vai em um campo de metal e a melhor se lembra. और मैं चेक बकाव लो चल ना चाहिए मैंने इन सब करने लगा और मुझे डर भी हो गया।